Raimundos Animal. E aí, galera? O que vieram fazer aqui no veterinário, hein? Poxa, vou ser castrado, cara. Como assim, cara? Meu dono tem uma collie maravilhosa. Eu mandei ver na cachorra. Ele ficou irado, me mandou aqui. Eu também. A mulher do meu dono é gostosa pra caramba. Um dia ela tava deitada pela dona, não resisti, mandei ver. Meu dono ficou irado e mandou me castrar também. Pô, meu dono também. Tava assim de bruxo na cama, não aguentei e mandei ver aí. Ah, já sei, você vai ser castrado também. Não, eu vim só parar as unhas. Ih, olha o cara.